Através de um louvor, fizemos sem ninguém ouvir. Esperançosa é a canção que está no coração. Não temos mais temor, embora possam nos ferir. Movemos montanhas com o poder da oração. Milagres são reais quando se crê. Deve haver fé, não desistir. Milagres é só crer. Você vai ver. Se você crer, vai conseguir. Mas só se você crer. Em tempos de dor, quando orar costuma ser em vão, a esperança é como aves que migram no verão. Mas eu estou aqui, eu estou sentindo aqui forte o coração. Busco a fé e digo que jamais pensei dizer. Milagres são reais quando se crê. Thank you.